Oi meninas, oi pessoas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vim com um vídeo assim que vocês estão me mandando muita mensagem pra mim. Mari, me diz como é que eu faço isso, quero iniciar, quero começar a vender roupa. Então eu decidi vir aqui e fazer esse vídeo pra ajudar todas vocês que estão querendo começar a vender roupa. Então, pelo título vocês já sabem, né? Comece hoje a vender roupa. E eu vou falar um pouquinho pra vocês sobre, como vocês sabem, quem me acompanha há muito tempo, sabe que eu iniciei do comecinho, vim lá de baixo crescendo, graças a Deus, estou onde estou. Então, assim, vou passar pra vocês um pouquinho da minha experiência, né, da forma que eu fiz, e vou tentar ajudar vocês aí que estão querendo começar a vender roupa agora e já. E se vocês pegarem todas essas dicas, podem ter certeza que vocês têm uma probabilidade muito grande de ser sucesso. Gente, já vou pedir também pra você que não é inscrito, se inscreve aqui nesse canal, já deixa o like pra mim ajudar bastante. E comenta aqui embaixo, gente, dúvidas que vocês têm, que eu vou estar tentando fazer vídeo e tá podendo ajudar vocês. Então, gente, primeiro, o que que eu vou... Antes dessas 5 dicas que eu vou dar pra vocês, eu vou falar um pouquinho sobre o que vocês mais me perguntam, que essas são... Eu separei algumas perguntas que vocês mais fazem, que é... Com quanto começar? Gente, pra começar, que já faz parte da primeira dica também, vocês não precisam ter loja física com manequim toda arrumada. Vocês não precisam ter loja pra começar a vender roupa, pra começar a ganhar dinheiro. Então, prestem atenção nisso. Foquem que vocês não precisam ter muito dinheiro pra começar, gente. É muito fácil. Isso tem uma coisa que é muito fácil e com o tempo, tudo vai dependendo do teu esforço e da tua força de vontade. Vamos lá. Mari, quanto eu preciso ter pra começar a vender roupa, então? Quem me conhece sabe, eu comecei com 600 reais e graças a Deus acho que eu já movimentei mais de 500 mil de reais. Claro que esses 500 mil aí não é meu, mas eu já movimentei, já passou pela minha mão, com certeza. Acredito que 500 mil de reais ou mais. Em tão pouco tempo, viu, gente? Então, assim, claro que esses 500 mil não é meu, senão eu já estava com a minha mansão linda, maravilhosa. Mas, olha só o que 600 reais faz, gente. Olha só a quantidade de 600 reais, porque 600 reais é 600 reais. E olha só a quantidade de dinheiro que eu já movimentei. Mas, vamos lá. Com quanto, então, eu preciso, Mari? Quanto você tiver. Eu, Mariana, com a minha disposição, com a minha força de vontade... Eu começaria com 200 reais, sim. Eu começaria com 200, com 100 reais. Eu ia começar a empreender com 100 reais, então você também pode. Você aí que tá dizendo, mas eu só tenho... Meu cliente, minha gente, mas vamos lá. Mas Mari, eu só tenho aqui 1.000 reais. Muita gente fala, Mari, eu só tenho 1.000 reais. Aí eu olho assim e falo, caramba, eu comecei com 600. Eu comprei várias coisas, claro, gente, naquele tempo que eu comprei com 600 reais, as coisas estavam mais baratas, beleza. Mas ainda assim, gente, 1.000 reais tá ótimo, 600. Eu hoje, eu gosto muito do que eu faço, então também é um ponto positivo. Se você gosta disso, se você gosta de vender, se você gosta de lidar com o público, de fazer venda, porque tem que ter tudo isso, tá? Mas, gente, comece com o que você tem aí. Comece com o que você tem. Junte, tá com um dinheirinho aí a mais. Mari, muitas de vocês falam, Mari, recebi de tal coisa, eu vou investir igual você. Eu aconselho sim, gente. Vender roupa é um meio que dá muito dinheiro. Dá sim. Mesmo agora na crise, óbvio que a gente tem que se reinventar, a gente tem que batalhar muito, a gente tem que trabalhar muito, porque eu vejo muitas pessoas não falam isso, acredito que com medo de concorrência, mas, gente, roupa dá muito dinheiro. É de todas essas roupas, claro, da graça de Deus em primeiro lugar e da permissão dele. Mas tudo que eu tenho veio da venda de roupa. Hoje eu tenho minha casa como... Inclusive, vou fazer um tour lá pra vocês verem que vocês estão me cobrando pra ver minha casa. Eu fiz minha casa e minha mansão, gente, do jeito que eu quis. Tenho minhas duas lojas. Tenho, sabe, eu tenho tudo, graças a Deus. Tudo que eu preciso eu tenho, eu compro. Então, assim, tudo que eu tenho veio das roupas. Vamos lá. Mas Mari, beleza, eu tô com esse dinheiro, o que eu vou comprar? Gente, comecem com pouco, eu vou falar um pouquinho aqui, mas na dica que eu vou dar também vou falar um pouquinho a mais, tá?
Eu sempre dou a dica de... Gente, eu tenho pouco dinheiro, Mari. Quando eu comecei, quando eu fui comprar minhas primeiras peças, gente, eu pesquisei muito, porque eu quis trazer coisa boa, de qualidade, e com preço muito baixinho, assim. Eu procurei coisas mais baratas, confesso. Eu não iniciei vendendo peças muito caras, porque se você vai comprar peças muito caras, você tem pouco dinheiro. Se você for comprar, não dá pra você comprar quase nada, né? Então, eu optei em comprar peças mais baratas e com uma certa qualidade, por exemplo, e acertei em cheio, gente. O meu início foi um melhor, assim, eu vendi muito, desde o início, quando eu comecei a vender, eu vendi horrores. Então, assim, eu optei por isso. Meninas, hoje, Mari, hoje, pensa agora e me diz o que é que eu posso comprar. O que é que vocês podem comprar, meninas? T-shirt vende muito. Sim, porque hoje é uma peça básica, mas arrumada, que você coloca um shortinho e você sai. Mari, o que mais? Vestido. Eu compraria vestido. Eu compraria vestido pra vender. Óbvio que eu ia procurar. Gente, tem dois fornecedores, que é um vídeo antes desse. Pra quem tá assistindo esse vídeo, assiste esse vídeo também, que é um vídeo antes desse. Entra aí na página e assiste. São dois fornecedores maravilhosos, maravilhosos, que inclusive pensei agora para dar a dica para vocês. Do bom, bonito e barato. Gente, realmente esses dois fornecedores. E aí tem mais um fornecedor que também tem no meu canal, Fornecedores Abertos, que vocês podem estar fazendo compra para iniciar. Só que esses dois, eles são muito baratos. Um é Moda Fitness, muito barato. Gente, as pessoas estão fazendo... Aqui eu percebi o aumento que teve aqui na minha cidade de pessoas fazendo caminhada, academia. Mas o que mais fazem aqui é a caminhada. Muito, assim, de tardezinha. Enche que as estradas de gente fazem caminhada. Então, eu acredito que em todo lugar. Porque em outras cidades que eu fui, eu também percebi o aumento das pessoas fazendo caminhada. E aí, o que, que vocês podem trazer? Gente, conjuntos. Lindos, perfeitos. Vocês podem ir aqui no vídeo pra vocês dar uma olhada. Por 20, 22 reais, gente, é muito barato pra vocês trazer uma quantidade boa. Aí vocês vai lá no outro fornecedor, que é a Les Femini, e vocês compram cropped, vocês compram blusa. Cropped de 10 reais, gente. Olha só, se você tem 600 reais, olha a quantidade de coisa que dá pra você comprar. 10 reais você comprar alguns croppeds. Cropped sai muito na minha loja, vende demais. Eu amo cropped já, né? Aí você vai lá, ela tem uns vestidos de 25 reais, uns vestidos lindos, 30 reais. Vocês levam pra vocês vender. Vestido é, sabe, toda mulher gosta. Então, assim, foca no bom, bonito e barato pra vocês trazer a primeira vez. E também, gente, vamos lá. Mais um ponto que vocês sempre me perguntam. Mari, eu vou comprar, mesmo tendo pouco dinheiro, ou é melhor eu fazer pedido? Meninas, olha só, eu, Mariana, sempre gostei de ir comprar, mesmo que eu tivesse pouco dinheiro. Por quê? Só que, tipo, é perto, né, onde eu moro, então vai de cada caso. Se vocês moram muito longe de onde vende, por exemplo, aqui o mais próximo pra mim é Santa Cruz e Toritama, que é pra onde eu vou. Mas, Mari, pra mim é muito longe. Eu tenho 1.000 reais, por exemplo. Eu tenho 1.000 reais, mas só de custo eu ia gastar 400 reais pra chegar lá. Compensa? Não compensa. Então, faz assim. Pra você poder primeiro ir viajar, juntar mais dinheiro e poder estar indo viajar e compensando esse custo. Porque pra mim, o custo... Quando eu vou viajar, que eu vou com a minha mãe, o custo é de 500 reais, gente, pra mim. Só o custo da nossa viagem pra gente ir comprar essas peças. Então, assim, se eu for com 1.000 reais, não compensa. É óbvio que não compensa. Então, pra quem tá iniciando, que é o foco aqui do vídeo, é mais fácil vocês pegarem e procurar, pesquisar muito. Eu sempre falo pras meninas que vêm, Mari, olha, eu tenho só 1.000 reais, eu vou começar agora a vender roupa. Eu quero, depois dos seus vídeos, você me inspirou e eu vou começar a vender roupa. Eu vi que você vende a sua lista, que já é um tempo que você tá pesquisando e buscando fornecedores, fabricantes. Então, como você já tem essa lista, que você já pesquisou, que com muito tempo você achou esses fornecedores, que eu levaria muito tempo pra achar, eu ia errar muito antes de chegar até eles, eu vou pegar desses 1.000 reais, já teve clientes inscritas que me mandou mensagem e falou isso.
Eu tenho só R$1.000 para me investir. Mas eu vou fazer esse investimento de R$100 na tua lista. Porque R$100 é nada. Caso eu vou e faça um pedido com uma pessoa, eu levo um golpe, eu perco todo o meu dinheiro. Então, eu vou pegar esses R$100 desses mil, vai ficar 900. Eu vou investir na tua lista. E claro que aqui vocês já sabem o que os fornecedores vendem. Mari, o fornecedor desse aqui, qual é? Manda pra mim. E vocês já pedem, vendo a qualidade da peça, o caimento, que eu faço questão de estar provando no corpo. Então, assim, eu achei uma forma muito bacana e de uma pessoa muito inteligente essa menina que fez isso. Então, assim, ela pegou R$100, investiu na lista e começou a fazer pedido. Gente, você faz o pedido, a mercadoria chega pra você... Você não sai de casa, né? E você não tem aquele custo de R$400, R$300, porque é muito custo mesmo para ir comprar. Então, você, essas peças chegam para você, você vende, você dobra o valor e aí você faz um outro pedido, aí você dobra o valor novamente do valor inicial que você iniciou e você vai dobrando. Daqui a pouco você já tá aí por mês indo fazer compra, tá com seus R$3.000, R$4.000. Aí sim vai compensar você ir trazer mais novidade, pesquisar mais. Então, assim, para iniciantes que têm pouco valor, eu diria pra vocês que o melhor é vocês ou comprar uma lista, ou minha, ou de quem for, uma pessoa que vocês confiem muito, tá, gente? Porque tem pessoas... minha lista são fornecedores que eu compro real, entendeu? Que eu comprei, que eu já comprei, eu gostei, eu aprovei aquele fornecedor e aí ele tá na minha lista. Mas tem pessoas que pesquisam fornecedores, colocam numa lista e vendem. Então, assim, a gente tem que ver muito bem de quem compra a lista por conta disso, né? Então, eu acho que é uma ótima também. Vamos lá, Mari, agora as 5 dicas pra vocês. A primeira dica é... que eu já falei no início do vídeo. Você não precisa de loja para começar a vender, como eu acabei de falar. Comece como sacoleira. Gente, eu comecei como sacoleira e hoje eu não trocaria tudo que eu vivi como sacoleira para já direto, tipo, pular dessa fase de sacoleira e já ter uma loja, já abrir a loja e começar a vender. Óbvio que é óbvio, a gente é tão ansiosa que a gente sonha. Desde o primeiro momento que você fala, eu vou vender roupa, o que é que você pensa? Você já pensa, eu vou ter uma loja. É isso que a gente pensa. Você já começa a sonhar, já começa a imaginar como que vai ser sua loja. É óbvio, porque quando você começa a vender, você quer crescer. Mas, gente, a fase de sacoleira, e eu já falei isso em um outro vídeo... E eu me surpreendi com a quantidade de pessoas que me mandou mensagem. Mari, realmente você tem toda a razão. Eu vou começar como sacoleira. Mesmo que eu tenha o dinheiro de fazer a loja, mas eu vou começar com sacoleira. É muito importante essa fase, gente. Então, comecem como sacoleira. Pra quem tem dinheiro, já que poderia ter abrido uma loja. E também pra quem não tem. Você aí que não tem e que muitas vezes fala, eu não vou começar porque eu não tenho dinheiro. Eu não vou começar a vender roupa porque eu não vou conseguir abrir uma loja, eu não vou ter como atender minhas clientes. Gente, isso não existe. Simplesmente não existe. Então, como que vocês podem estar fazendo? Gente, sacoleira, vendedor ambulante, tem várias formas que as pessoas falam, né? Eu sei, eu gosto de falar que é sacoleira. Eu sempre falei antes, eu sou sacoleira, vendo roupa, bota aqui dentro da mala. Então, vocês vão fazer assim. Depois de todas as dicas que eu falei já pra vocês... Como que você pode começar, com quanto, o que que você tem que comprar e tal. O que que você vai fazer? Você fez esse pedido, chegou novidade pra você. O que que tu vai fazer como sacoleira? Tu vai pegar uma bolsa. Tu vai pegar uma bolsa, é óbvio que tem várias pessoas que você pode estar vendendo, gente. Muita gente fala, eu não tenho como que eu vou vender. Se eu não sei como vou vender. Gente, tu tem tua amiga, várias amigas, família, vizinho... Fulano, cicrano. Porque assim, quando a gente começa, realmente são poucas clientes que a gente tem. A gente vai em um, em outro. Só que aí vai aumentando. De um, você vai em outro. Oi, tem fulano, ela gosta desse tipo de roupa. Mostra pra ela. Aí você vai lá, mostra. E vai crescendo a sua cartela de clientes. Com isso, a gente vai criando também aquela certa intimidade com as nossas clientes. Eu criei muita amizade depois de ser sacoleira, porque você vai na casa da pessoa, você conversa, e aí ela escolhe, ela prova, entendeu? Então vocês vão fazer basicamente isso, ver pessoas que vocês podem estar mostrando essas peças, coloca tudo dentro de uma bolsa e vai, menina, corre atrás, leva lá na sua cliente e começa já a vender.
Pronto, Mari, já comecei, já fiz aqui meu pedido, tô com tudo pronto, minha bolsa está pronta. Que mais que eu posso fazer, gente? Segunda dica: criem uma conta no Instagram, mesmo que vocês não saibam. Eu, quando comecei no Instagram, eu não sabia de nada, não sabia mexer em nada, mas comecei, fiz lá a conta da loja. Na verdade, eu peguei a minha conta pessoal, né? A minha conta pessoal e mudei o nome, coloquei lá Boutique Ana Flor, que é o nome da minha loja. E com isso eu fui, apaguei todas as minhas fotos e realmente aproveitei aqueles mil e... Tinha 900 e poucos seguidores já lá, que eram pessoas que me conheciam e tal. E ali eu vi uma ferramenta maravilhosa. Pra mim, que já tinha, foi ótimo. Mas se vocês não têm, comecem do zero também, gente. E o negócio do Instagram é nunca desanimar. Porque o começo, você vai ver que não vai dar em nada. Você não vende realmente. Demora um pouco, um tempo, até vocês começarem a vender. Outra coisa, se você tem Facebook, Facebook é muito pessoal. Eu gosto do Facebook porque você tem... Todo mundo que você conhece tá no Facebook. Então, vincula a conta do Instagram no Facebook. Que aí, quando você postar uma coisa no Instagram, já vai pro Facebook também. Então posta no Instagram e no Face, nos status do Face também. Então, gente, criem a conta se não tem, vincula aí com o Facebook. E Mari, chegou aqui minhas mercadorias, já mostrei para as meninas. Que mais que eu posso fazer? Pega e faz foto. Façam foto após criar essa conta, cria uma capa, manda fazer um logo. Se não souber fazer o logo, coloca alguma coisa aí na capa e começa do jeitinho que vocês sabem, gente. Não queiram ser perfeitos de início, a gente vai aprendendo com o tempo. E crie um nome aí, se vocês quiserem, né? Ou o próprio nome de vocês. Mas se vocês já pensam, não. Se vocês já têm em mente, um dia se eu tiver um negócio, vai ser nome tal. O meu eu sempre soube, Boutique Ana Flor. Era o nome da minha filha e eu quis, já gostei e tá até hoje. Espero que fique pra sempre, né? Enquanto durar. Mas é muito importante. Criem um nome, coloquem aí e comecem a fazer fotos. Sim. Chegou novidade? Chegou seus pedidos? Posta foto, faz bastante stories. Olha só, meninas, já chegou aqui. Começa a seguir você. Segue pessoas que você conhece no Instagram. Ah, eu conheço fulano. Vou lá, possíveis clientes. Sempre pensando em possíveis clientes. Eu vou tentar falar um pouquinho no final como que eu fiz logo quando eu iniciei. E eu morava em Campinas, São Paulo, né? E eu não conhecia absolutamente ninguém. Talvez eu fale um pouquinho no final desse vídeo, ou então faça em outro vídeo, que isso vai ajudar muito vocês também. Então, caprichem. Mesmo assim, eu falei da perfeição, não quero começar perfeito, mas é óbvio, sempre dê o seu melhor e sempre faça o máximo que você conseguir. Olha, eu vou tentar fazer a coisa mais linda. Tá perfeito? Pode não tá, mas eu fiz o que eu pude, eu dei o meu máximo ali pra fazer. Então caprichem nas fotos, bota um tapetinho, se vocês têm um piso bonito em casa, faz naquele piso bonito, coloca uma florzinha de lado, faz um, dá uma ajeitadinha na roupa pra ela ficar bem bonita, faz umas fotos bacanas e posta e vai postando sempre que tiver novidade. Não desistam do Instagram, não sejam um tipo de pessoa que desiste fácil, tá? Persistam. Se você está no Instagram, Mari, mas já tem 2 meses, eu tenho pouco seguidor, não consegui vender nada ainda. Continue que uma hora você vai ver. Uma pessoa vai gostar e vai falar, olha, eu gostei dessa roupa, traz aqui em casa. Se vocês estão como sacoleira ainda, né, que é para iniciantes, olha, eu gostei, você pode trazer essa peça em casa? Talvez você nem conheça a pessoa e você fala, ah, eu posso. Você vai lá e você vende essa peça para a pessoa. Claro que você não vai levar só a peça que você, que ela gostou, você vai levar sua mala todinha, porque se ela não gostar daquela, ela vai gostar de outra e ela vai comprar, entendeu? Então, com isso, você já tem mais um cliente ali. Então, tudo que for vindo do Instagram, no começo um cliente, 2 clientes, tudo é prováveis vendas, tá? Gente, a terceira dica é: comecem com pouco, que foi o que eu acabei de falar pra vocês. Tem pessoas que têm muito dinheiro. Maria, eu tenho 10 mil reais aqui, eu vou investir, vou comprar tudo de mercadoria. Só que eu nunca vendi. Eu ia falar pra você assim: não compre esses 10 mil de mercadoria já de primeira, já que você nunca vendeu, que você, entendeu? Não. Compra então metade. Compra 3 mil. Compra 3 mil na tua primeira compra. Compra 3 mil na tua primeira compra e nesses 3 mil tenta fazer a melhor compra da tua vida. Analisa antes, né? Analisa um pouco antes. E tipo assim, por que, Mari, eu não posso comprar os 10 mil reais completo? Gente, porque tipo, é a primeira compra que você vai estar fazendo.
Você não sabe ainda qual é o gosto das suas clientes que você vai ter. Você não sabe o que elas gostam. Você ainda não sabe quais os tamanhos que mais saem. Tudo direitinho. Então, compra 3, 4 mil reais. Guarda aquele ali. Mas guarda mesmo. Fala, esse aqui é do meu negócio, tá? Guarda aquele ali. Fala, eu não vou gastar pra nada. Vou deixar aqui. Vou comprar esse aqui. Vou ver o que que vai sair. O que que minhas clientes, né? Que eu já tenho que ter em mente quais são essas clientes. O que que elas vão gostar mais? O que que o meu público, o pessoal aqui da cidade gosta mais? Então, nesses 3 mil, você vai perceber o que vai sair, os tamanhos que mais vão sair, né? E os modelinhos que mais saem, se tá saindo mais short. Então, no próximo mês, você já vai ter o valor que você vai vender e tal, mas você tem aquele outro valor ali também, porque caso, poxa, eu vendi todos os shorts, mas não vendi todas as blusas. Então, no próximo compra que você for fazer, você já sabe que você vai ter que comprar. Olha, eu vendi os shorts, eu trouxe mais short tamanho 44. Caramba, as pessoas que me compraram são mais fortinhas, então elas usam mais 44. Então, dessa vez, eu vou pegar um pouquinho desse dinheiro aqui e eu já sei o que eu vou investir. Eu vou pegar esse dinheiro e vou investir em tal coisa, em tal tamanho. Então, vocês têm aquele dinheiro ali pra você estar investindo, porque o começo é muito que você vai se adaptando, você vai vendo o que dá certo, o que não dá. Então, é muito importante isso, tá bom? Compra pouco, não compra muito, mesmo que vocês tenham dinheiro, não adianta. O começo é muito, você vai aprendendo, gente. É muito bom o começo, quando vocês começam como sacoleira por conta disso. Você vai aprendendo, você vai vendo o que vai dando certo, o que não dá. Então, é muito importante.